Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Às 18 horas do dia 28 de novembro, declaramos abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de... ...15 vereadores. Em aprovação às atas de números 4.240, de 24 do 10 de 22, 4.241, de 25 do 10 de 22... 4.242 de 31 do 10 de 22 e 4.243 de 1º do 11. Os vereadores que estiverem de acordo permaneçam como estão, aprovado por todos os senhores vereadores. Convidamos para fazer parte da... Bom, antes de mais nada, eu quero cumprimentar o Guilherme, que está aqui com 16 anos, está aqui vendo a nossa, assistindo a nossa sessão e sempre assiste pela TV Serra. Muito bem-vindo, Guilherme. Convidamos para fazer parte da mesa a senhora Lourdes Guaranha Izardo. A senhora pode sentar. A senhora tem 30 minutos para... falar, pode falar pausadamente, com calma, descansar, não há problema nenhum, tá? Boa noite a todos, me chamo Lourdes Guaranha Izardo, estou a convite aqui do Caleb Coelho, que faz um trabalho maravilhoso junto à comunidade, e fui convidada para contar um pouquinho da minha história. Eu sou viúva de um casamento de 28 anos. Fui casada com o Fernando Luizardo, com quem tive dois filhos, a Bárbara Cristina e o Enzo. E já moro aqui há 35 anos. Sempre trabalhei no comércio. E em 2010 eu tive uma pneumonia grave, onde eu fiquei internada na UTI por 14 dias, fiquei entubada e sedada, e depois fiquei mais 9 dias no quarto para me recuperar. Desde ali que eu comecei a ter as minhas primeiras sequelas pulmonares. Todos os anos, pelo menos duas vezes ao ano, eu tinha internação hospitalar com problemas respiratórios. Em 2013, eu fui diagnosticada com enfisema pulmonar e também passei a usar o oxigênio durante a noite. E ainda assim, eu conseguia trabalhar, trabalhava durante o dia e à noite eu ia para a minha máquina. Conforme o tempo foi passando, a doença foi evoluindo, foi se agravando, e em 2015, em mais uma internação na UTI, no hospital, eu saí de lá para os cuidados paliativos. Cuidados paliativos, para quem não sabe, vai para casa para morrer junto aos seus. Com oxigênio 24 horas por dia, e aí já começou uma fase mais difícil da minha vida. Que é tudo muito complicado e a gente chega, quando chega nesse estágio, né? Nessa época eu trabalhava na farmácia São João. Quando eu saí do hospital eu recebi a alta do INSS e pediram que a empresa me relocasse, que eu poderia trabalhar sentada com oxigênio. Uh,
Aí eu entrei na justiça em 2016 para ver se consegui me aposentar por invalidez, porque eu continuava direto no oxigênio e estava bem difícil para poder sair e trabalhar com o oxigênio. E nesse mesmo ano, em maio, para minha surpresa, o meu marido me deixou. Ele teve um infarto fulminante e acabou falecendo. Sozinha, com dois filhos, morando de aluguel, eu não tinha muita opção de escolha. E foi quando eu entrei na justiça ali para poder, pelo menos, me aposentar. Foi quando eu fui avaliada por um perito federal, o Dr. Luciano Bauer, de Caxias, que foi quem me mostrou o caminho para um possível transplante pulmonar. Foi quando foram encaminhados os documentos e exames, primeiramente para o Hospital Geral, mas os exames retornaram para a Secretaria da Saúde do município, porque o meu estado era muito grave e não tinha como eu fazer essa cirurgia em Caxias. Então, eu fui encaminhada para a Santa Casa de Porto Alegre. Em maio de 2017, eu comecei uma outra etapa da minha vida. Eu fiquei internada na Santa Casa durante 8 dias. Lá foram feitos muitos exames e realmente eu fui encaminhada para transplante. Em 2018 eu entrei em lista e sigo até hoje. A Santa Casa tem um protocolo para quem está no pré-transplante e no pós, principalmente no pré, que chamam de reabilitação pulmonar, onde a gente participa 2 vezes por semana, 1 hora por semana, para poder manter o corpo e como é que posso dizer? Para poder aguentar a cirurgia, porque é uma cirurgia de grande porte. Então tem que estar, a gente tem que ter uma certa resistência, isso aí, para poder aguentar o transplante. Hoje, no Brasil, tem aproximadamente 60 mil pessoas à espera por um transplante. E eu sigo o protocolo de pré-transplante à risca. Eu faço a reabilitação desde aquela época. Eu nunca desisti, eu nunca parei. E tenho consultas a cada 2 meses, exames e uma série de outras coisas dentro da Santa Casa. Eu me desloco com o pessoal da Secretaria da Saúde daqui, quem faz o meu transporte. E hoje, no Rio Grande do Sul, somamos 3.100 pessoas que esperam por um transplante de órgãos. São 1.305 pessoas que aguardam por um transplante de rins, 1.705 pessoas que aguardam por um transplante de córneas, 162 pessoas para fígado, 101 pessoas à espera de um transplante de medula, 76 pessoas que aguardam por um transplante de pulmão, 12 pessoas para um transplante de coração e 3 pessoas para pâncreas. Pode variar um pouquinho esse número, porque não está 100% atualizado. Hoje, a negativa das famílias para doação é de 40%, é um número muito grande. E a gente está lutando agora para formar uma associação, a ANPPT, que é a Associação Nacional de Pré e Pós-Transplantes, e estamos elaborando um estatuto que vai fortalecer as leis e nossos direitos e deveres enquanto pacientes. Eu vejo que a gente está invisível aos olhos dos nossos governantes. Se vê pouquíssimas campanhas, pouquíssimas palestras em prol da doação de órgãos no Rio Grande do Sul e no Brasil. E era isso. Eu estou aqui para tentar buscar um pouco mais de apoio do município em campanhas, em divulgação
E eu preciso viver. E tem muita gente à espera que também quer viver assim como eu. E era isso. Muito bem. Se alguém tiver alguma pergunta para me fazer, eu fico à disposição de vocês. Senhora Lourdes, eu coloco de imediato, passo a palavra para os nossos vereadores pelo tempo de até 3 minutos para que sejam feitas perguntas e a senhora terá o mesmo tempo para a resposta. Caleb. Então, muito obrigado que a senhora veio para nos esclarecer algumas coisas, né? E nós sabemos que diariamente existem pessoas que partem, né? Sim. Essas pessoas, eu digo pessoas que não precisam de transplante, né? Essas pessoas, muitas vezes, elas partem com condição de que alguma coisa, alguma parte do corpo pudesse ter sido usada. Pois. Né? Como eu comentei outro dia, uma senhora faleceu e a filha doou as córneas, né, da mãe. E, com certeza, agora já tem alguma pessoa que tem uma condição de vida muito melhor, porque essa moça, né, muito jovem, teve a coragem, né, de fazer essa doação. Para a gente que não está sabendo exatamente do problema tão a fundo quanto a senhora, né, é uma coisa que passa batido, mas todas essas pessoas que partem seriam doadores em potencial. Então, a senhora falou sobre campanhas que seriam importantes para que a família se conscientizasse, né? E é claro que não é obrigado, mas é uma questão que se as pessoas soubessem realmente do que pode mudar a vida de uma pessoa que precisa, como no seu caso de um pulmão, né? Talvez a decisão seria diferente. Então, a sua sugestão seria para que houvessem mais campanhas, né, do poder público, para que as pessoas tomassem conhecimento disso. Essas campanhas poderiam ser em empresas, escolas, enfim, em todos os lugares, né, na mídia, né, para mudar esse conceito, porque é uma coisa que a gente fica um pouco preocupado, né? Nossa, mas doar, a gente nem pensa muito em doar até que tem alguém na família, né? Exatamente. Aí a gente se dá conta, que né? Que foi o que realmente aconteceu comigo. Então a pergunta é, dentro dessas campanhas, a senhora acredita que tudo poderia ser diferente se fosse mais divulgado, né? Com certeza. Muito menos pessoas estariam em fila de espera esperando. Olha quantos gastos, inclusive, o município tem de deslocamento, de sofrimento, porque é muito cansativo, porque eu faço isso desde 2017, Porto Alegre e Farroupilha. 3 vezes por semana, 2 vezes por semana. É desgastante, é cansativo, é bem complicado. É só quem passa pela situação para saber. E se houvessem muito mais campanhas, mais divulgação, eu acho que essa fila estaria bem menor hoje. Obrigado. Vereadora Amarante. Boa noite. Boa noite. Acho que a senhora trouxe uma explanação aqui bem, bem clara da questão de transplante. Eu sei que hoje há uma condição, né, que muitas vezes não precisa a família doar, porque aquela pessoa que de repente teve um problema, tragicamente ou não, veio a falecer, e ela deixou determinado que ela possa doar os seus órgãos. Hoje há um regimento bem conclusivo em relação a essa organização como geral, onde buscar essas informações, os órgãos competentes, hospitais, têm esse relato para de repente, não, porque este momento ele é rápido, né? A pessoa veio a falecer, um momento delicado, família, enfim, tem esse controle, essa condução do... Existem equipes especializadas que para chegar até a família, no caso, para abordar, no caso de uma morte encefálica, que é onde poderão ser doados todos os órgãos, mas tem que ser morte encefálica. Pós-morte, o que pode ser utilizado seriam as córneas, o pele, os ossos, mas órgãos vitais tem que ser feita a doação com morte cerebral.
horas. Sim, mas tem esse controle, por exemplo, a família não quer doar naquele momento, mas a pessoa deixou em vida um parecer que ela quer doar, que ela tem o desejo, teria o desejo. Existe esse... Hoje o que vale é a família. Ah, é a família. É somente a família, okay, que vai autorizar ou não. Ah, ok, ok. Hoje já existe um órgão que a gente está... É meio que recente, que a pessoa pode fazer a doação em vida, registrando. Tem um órgão que a pessoa põe nome, CPF, endereço, e no momento da morte, eles puxam pelo nome e vê se a pessoa é doadora ou não. Já existe no Rio Grande do Sul isso. É uma campanha que foi feita recentemente. É um projeto, na verdade. Ok, obrigado. Vereador Tadeu. Dona Lourdes, boa noite. Boa noite. Senhora presidente, também os cumprimentos à vereadora Clarice, aos colegas vereadores. A doação de órgãos é algo que ninguém aborda, a não ser no momento em que acontece. Essa informação, ela passa a ser divulgada exatamente no momento do falecimento. A doação de córneas, que é algo até mais simples, né? Não tão demorado, enfim, mas eu acho que Farroupilha teria que começar uma campanha até de esclarecimento, de uma forma aonde que as pessoas tivessem as informações precisas, porque em vida nós não sabemos nem como proceder para ser um doador. E os familiares, boa parte, não sabem o desejo do familiar, não sabem. E a própria doação de córneas, por se tornar alguma coisa até simples, eu vejo que o mecanismo, ele é demorado, ele depende de horas, né? Para um procedimento até relativamente fácil em termos de coleta, né? A coleta ela é bem simples, diferente de um pulmão, de um fígado, de pâncreas, que é alguma coisa muito, onde o cuidado é muito maior e também mais demorado. A senhora tem atendimento psicológico também quando começa essa caminhada, quando começou essa caminhada ou não? Sim, atendimento psiquiátrico, psicológico, palestras, a gente tem é uma gama de eles nos deixam a par de tudo isso. A gente tem na Santa Casa, a gente tem essa gama de serviços. Mas é sonho na Santa Casa. Pois é. Eu acho que Caxias não perde nada por Porto Alegre. Farroupilha é uma potência. Não existem campanhas de doação. Não, na verdade, a gente só passa a ter conhecimento desse tipo de situação no momento que a gente precisa. Quando, na verdade, a gente tem milhares de pessoas que esperam por um transplante de órgãos. No Brasil todo. No Rio Grande do Sul, são 3.100 pessoas que aguardam por um transplante. De rins, de pulmão, de córneas, de fígado, coração. Então, quer dizer, não é um caso isolado. São muitas pessoas. Perfeito. Obrigado. Se mais nenhum vereador quiser fazer uso da palavra, eu coloco o tempo final para a senhora Lourdes Guarany Zardo,
para suas considerações finais. O tempo está à sua disposição. Bem, como a gente fez o comentário aqui, eu acho que eu gostaria muito que no município tivessem muito mais campanhas de incentivo para a doação de órgãos. Isso também deveria, todas as famílias deveriam conversar em casa sobre esse tema, que é muito importante. Porque a doação hoje, no Brasil, ela só é permitida se a família autorizar. Caso contrário, não. Eu acho que tem muito órgão sendo enterrado e muita gente morrendo por conta de não ter esse tipo de poder receber uma doação em vida. E conheço muita gente transplantada que hoje tem uma qualidade de vida muito boa e tem assim, como que vou dizer, consegue ter uma sobrevida muito boa pós-transplante de órgão. Gostaria que fosse nas escolas, eu até me colocaria à disposição de poder fazer divulgação em empresa, em escolas, palestras, slides. Eu acho que a gente tem muita coisa para mostrar para as pessoas que não têm conhecimento do que é a doação. A gente tem que falar o ano todo e não só no mês de setembro, que setembro é o mês da doação dos órgãos. Eu acho que a gente está muito, muito longe de ser um local de divulgação e de conhecimento. Precisa muito, falta muito isso. E eu quero viver, eu quero transplantar. E eu preciso de um par de pulmões novos para mim poder viver. Por mim e pelos meus filhos. Bem, nós lhe agradecemos, senhora Lourdes Guaranes Ardo, pelos seus esclarecimentos, porque eu sei que muitos de nós aqui não temos essa proficiência relacionada ao transplante de órgãos. Mesmo que nós tenhamos terminado, eu ainda assim vou lhe fazer uma pergunta. A senhora tem ideia de quantas pessoas aqui em Farroupilha aguardam um transplante de órgãos? De pulmão, eu acho que sou só eu. Mas de rins, córneas, tem muita gente. Tem muita gente. Seria bom rever as planilhas, de vez em quando, pessoal da saúde, dar uma olhadinha para ver o que pode ser feito por essas pessoas, além de fazer o transporte. Nós vamos rever. É bem interessante isso. Bom, muito obrigado, senhora Lourdes, e sucesso nessa sua obrigada. Jornada, nessa sua caminhada. Obrigada. Após esse choque de realidade, eu solicito ao vereador Sandro Trevisan, primeiro secretário, para que proceda à leitura do expediente da secretaria. Boa noite, presidente, senhores vereadores, público presente. Expediente do dia 28 de novembro de 2022. Ofício número 211/2022, Secretaria Municipal de Gestão e Governo. Assunto: resposta ao pedido de informações número 114/2022. Ofício número 214/2022, Secretaria Municipal de Gestão e Governo. Assunto: projeto de lei. Pedido de providências número 195/2022, de autoria do vereador Juliano Balgarte. Assunto: instalação de luminárias e fotocélulas nas novas paradas de ônibus. Pedido de providência número 196/2022, de autoria do vereador Juliano Balgarte. Assunto: colocação de calçamento na rua Carlos Rovati, bairro 1º de Maio. Pedido de providência número 197/2022, de autoria do vereador Gilberto do Amarante. Assunto: inclusão da rua Valdir Varisco, bairro Nova Vicença, no Google Maps.
Pedido de providência número 192/2022, de autoria do vereador Gilberto Amarante. Assunto: manutenção das ruas Minas Gerais e Condor, no bairro Bela Vista. Indicação número 76/2022, autor Juliano Balgarte. Assunto: dispõe sobre a política municipal de agro, ecologia e produção orgânica de farroupilha e da outras providências. Era isso que nós tínhamos hoje de expediente, senhora presidente. Muito obrigado, vereador Sandro Trevisan, primeiro secretário, pela leitura do expediente de hoje. Passamos agora ao espaço destinado ao grande expediente. Convido a Rede Sustentabilidade. Certo, então Rede Sustentabilidade abre mão. Republicanos. Republicanos abre mão. PDT fará uso. Vereador Amarante. Boa noite, senhora presidente, vereadora Clarice, demais vereadores. As pessoas que nos assistem aqui esta noite em plenária, as pessoas que assistem através das redes sociais, a nossa imprensa, através do Adamate, o Jorge, do jornal Farroupilha, o Isaías, presidente do PSB, e as demais pessoas que nos assistem aqui presente esta noite. Quero falar um pouquinho da inauguração do asfalto da linha Palmeiro, aqui no São José, segundo distrito, que participei ontem junto com diversas pessoas, tanto da antiga administração quanto da atual administração, que sim, esta obra, eu fiz vários questionamentos na execução, o prazo, o período, enfim, ela atrasou aí em torno de um ano para a sua entrega, um pouco mais de um ano. Com alguns reparos que foram feitos, e o que coloca, de repente, os moradores até pediram algumas questões de ser feito ali na própria frente da capela da Igreja São José, para, junto com a comunidade, providenciar o acesso daquela comunidade, porque hoje, de certa forma, tanto para as pessoas que saem ou as pessoas que chegam com o asfalto, traz muitas coisas boas, todos contentes, acabou a poeira, acabou tantas dificuldades que aquela comunidade sofreu no período de tantos anos. E que sim, com a conclusão dessa obra, iniciada lá no governo anterior, por encaminhamento do PRODETUR, Mais Turismo, Francis Casales, secretário da época, na época lá o governo Claito, Pedroso, e que então foi terminado por esta gestão com êxito. Sim, a comunidade cobrou algumas questões do asfalto, uma parte antiga do asfalto, que tem lá uns buracos que não foram consertados, e que tome-se a providência que logo, logo faça aquele conserto, até para dar uma dinâmica em todo o percurso, que se trata de Farroupilha até Caxias do Sul, pela aquela rota alternativa da Via dos Romeiros, que, claro, esta estrada muito almejada por muitas pessoas há muito tempo. Até eu, na minha opinião, como fiscalizador, como vereador, na minha interpretação, faltou um pouquinho de fiscalização no período para que não acontecesse os problemas que aconteceram. Se estivesse acompanhando ali no dia a dia, com as pessoas responsáveis e os fiscais, com certeza não tinha dado os transtornos que se deu. E claro que é uma questão muito, muito prática, porque quando nós falamos de dinheiro público, na medida quanto antes as pessoas começam a fazer o uso daquela obra, eles já estão usando. Mesma coisa, nós compramos um carro, nós compramos um apartamento, a gente quer fazer o uso na medida que a gente pagou, na medida que foi prometido, na medida que foi estabelecido através de um contrato, e o contribuinte é a mesma forma.
Até o prefeito citou lá que não faltou transparência, que sempre foi transparente. Eu concordo com ele, tem que ser assim mesmo, tem que ter transparência em tudo que é feito pelo poder público, até porque é pago por tantos contribuintes. E até estarei fazendo um pedido de informação agora de um outro assunto, na próxima semana, que ouvindo daquela comunidade, senhores vereadores, e demais pessoas de nossa cidade, a questão do novo conceito que foi feito depois da entrega do SEAC. As pessoas estão muito incomodadas, principalmente na Secretaria de Obras e Agricultura, porque não tem estacionamento. O espaço ali, tanto da garagem, enfim, não pode, eu concordo, lá é equipamentos da prefeitura. E no espaço ali onde estão as secretarias, também não tem espaço para estacionar. As pessoas circulam, se incomodam, querem chegar. E se distanciou também as secretarias. E, claro, tem as questões do aluguel. Como é que ficou esses valores de aluguel? Do que se pagava com o SEAC, que era em torno de R$50 mil, e do que está se gastando hoje? Porque, inclusive, o SEAC, com aquele espaço que tinha lá no hall de entrada, na entrada do SEAC, dava para instalar, talvez mais as farmácias do ProSaúde, ou farmácia solidária, tudo junto. E foi entregue esse prédio, claro que foi feita a manutenção do prédio, se gastou, eu até dei uma olhada no contrato que foi feito, em torno de R$ 450 mil, mais alguns aluguéis que foram pagos. Chegou em que valor? Eu acho que até sim o SEAC poderia ser entregue. De repente o prefeito disse que vai fazer um novo prédio, de repente na condição com esse prédio, com todas as instalações do poder público nesse prédio, aí se entregaria o SEAC. Porque sim, aí era uma forma de consolidar para o contribuinte a sua praticidade de se deslocar até um local e encontrar lá todos os serviços públicos em um único espaço, que está ali. Na verdade, nós somos prestadores de serviço para a nossa comunidade. E são essas questões que até algumas pessoas levantaram lá, que uma pessoa de 87 anos, às vezes, precisa tirar um xerox numa determinada secretaria e não consegue. Então, tem que se deslocar fora da prefeitura ou que ficou totalmente deslocado para depois retornar a este local. A questão do aluguel também, se questiona que economizou aluguel. Muito bem, pensando nesses 4 anos, se pagamos R$450 para o conserto do prédio, que lá estava o CA, que estava lá todos os setores da prefeitura, se pensa que entregou-se esse prédio e pagou-se esse conserto, porque é de norma, está num contrato, todo aluguel que tu aluga, no caso um imóvel, tu vai ter que devolver próximo do que estava. Ali acho que já foi quase 1 ano de aluguel. E quanto tempo se pagou de aluguel em duplicidade, no sentido de que já tinha alugado outras salas e outros prédios? Quanto vai dar isso no final dos 4 anos de aluguel mesmo? Será que vamos ter economia? Será que vamos ter deságio no aluguel ou vamos ter aí um acréscimo volumoso que depois vamos discutir? Porque as pessoas dizem, não, fizemos conta, o propósito era baixar aluguel. Será que baixamos? É este pedido de informação que vai estar provavelmente claro nessas questões. De vários locais, por exemplo, lá nós tínhamos onde se fazia as fraldas, nós tínhamos lá a junta militar, nós tínhamos lá o PROCON, nós tínhamos lá o conselho tutelar, tudo estava num local. Hoje está tudo individualizado. Mas, se o propósito era baixar aluguel, é esta a questão. Se nós baixamos aluguel, muito bem. Colocamos para aquele que usa e o contribuinte alguma dificuldade, sim.
nos acessos, nos reconhecimentos. Até hoje as pessoas continuam indo no SEAC, acho que aí temos que continuar fazendo aí uma divulgação da mudança que houve. Como que está a acomodação das pessoas nos atuais setores? Então, são esses questionamentos que, às vezes, nós falamos em transparência. Sim, vamos trazer a transparência total desses valores, daquilo que nós estamos gastando. Tem uma questão também, agora, há pouco, os carros do ProSaúde, onde estão lá, não poderão mais ficar. Vão ficar aonde? Vão ficar no tempo? Então, antes, tinha assim, um local onde acomodava, tinha todo aquele espaço no SEAC, onde tinha lá várias box de garagem, né? Então, hoje, nós espalhamos todos esses setores. Há uma reclamação que isso vem se acendendo. Tínhamos alguns problemas lá no SEAC de entrar água, de vez em quando tínhamos. Por quê? Porque as plantas que cobriam o SEAC caíam folhas, galhos, e isso, de vez em quando, entupia as calhas. Mas aí essa manutenção é o próprio poder público que tinha que fazer, fazer as podas direitinho para eliminar esse problema. Volto a dizer, eu acho que nós temos que sim ter planejamento, e antes de fazer uma mudança tão ampla, e não só porque eu prometi na campanha que eu ia mudar. Será que nós mudamos realmente para ganhar? Tivemos lucro com isso? E realmente estamos, os usuários, que são nossos pagadores de nossos salários, estão confortáveis com essa mudança? Então, cedo sim, vereador Roque. A parte do vereador Roque. Questão do SEAC, caro ou barato é relativo. É muito relativo, porque pode ser caro o que se está pagando hoje pela qualidade e quantidade e facilidade de serviço que você oferece para o cidadão. Se você tem um serviço oferecido para o cidadão, que ele não consegue estacionar, que ele tem que se dirigir a 4, 5 prédios para resolver um problema dele, que ele tem que ficar circulando, girando, perdendo meio dia, ou às vezes até um dia, pode estar sendo muito caro. E pode estar sendo barato se o cidadão vai no local, tem estacionamento e encontra lá todos os serviços que ele precisa. Ou seja, a prefeitura deve oferecer serviço ao cidadão. E o caro ou barato depende do que você vai oferecer no almoço. Se você oferecer um almoço mais barato e colocar poucos ingredientes no prato, ele pode estar sendo muito caro. Obrigado. Cedo sim para o vereador Juliano. A parte, o vereador Juliano. Obrigado pela parte, vereador Amarante. Cumprimento todos os colegas vereadores, presidentes, cidadãos que se fazem aqui. Leandro Damati. Bom, para contribuir com o debate, eu acho que foi uma decisão administrativa, sim, mas a divulgação da localização está muito ruim. Seguida, as pessoas perguntam. Por exemplo, sexta-feira me contatou alguém me pedindo sobre o Conselho Tutelar. Ah, falaram que é tal. Tem que tentar melhorar. Tem que fazer um guia de informações. São coisas simples, tem que facilitar. Né? Mas eu já havia dito que algumas acomodações elas vieram paralelo, mas ficou muito espalhado. Ficou confuso. Eu acredito que poderia ter mantido o SEAC, feito algumas coisas melhores, mas é aquilo, é ruptura por ser ruptura, não é por melhorar. Mas vamos fazer o pedido. Eu assino contigo esse pedido de informações para saber sobre esses aluguéis, que eu acho que é de suma importância. Obrigado pela parte, vereador. Obrigado pelas contribuições, vereadores Roque e Juliano. E claro que tem uma questão. O barato, sim, é o conforto para o cidadão, para o pagador de imposto. Mas o problema é quando, se nós fizemos algo que é caro, estamos pagando mais caro, que pode estar acontecendo isso, e no final do frigir dos ovos pode estar acontecendo isso, porque se nós colocarmos a manutenção e tudo mais, e caro também porque causamos dificuldade para os usuários no seu dia a dia de estar indo nesses locais,
ou vir para ele ter que ir em duas ou três secretarias e ter que passar o dia ou o meio-dia, porque o tempo hoje é dinheiro. Todo o nosso tempo que nós possamos ganhar é dinheiro, porque um dia de trabalho de um agricultor ou de qualquer cidadão, ou uma hora ou duas, isto custa dinheiro. É dinheiro. Então, se nós pensarmos em dinheiro, vamos pensar num todo. Então, quero deixar esta dessa forma, vamos estar ali na frente discutindo um pouquinho mais sobre esse assunto. E muito obrigado, senhores vereadores e demais. Com a palavra, Movimento Democrático Brasileiro, MDB. Abre mão. Progressistas, para que faça uso, abre mão. PL, falará o vereador Maurício. Boa noite, doutora presidente. Boa noite, colega Clarice Baú, colegas vereadores, imprensa. E uma boa noite aos canarinhos da Serra, que ontem superaram lá na Vila Jance. Tinha 120 crianças cantando junto. O melhor coral do sul do Brasil. Então, de parabéns à equipe, os pais, os organizadores. Muito fantástico. 120 crianças cantando junto. O maestro Celso, Antenório Pastore, Caroline Gubato, pianista César, cantando a música Aleluia. Rebombava o interior de Farroupilha. Aquela criançada lá dava orgulho. Eu estava com a minha noiva no lado, botei a mão na barriga dela e disse: esse menino vai estar aí, aqui de 5 anos. Parabéns para quem organizou, a quem que criou esse coral aí. Aí vai sair um cantor, eu falei pro me esqueci o... Não, o do... Aquele lá do... Da prefeitura, me esqueci, agora foi. Agora foi, depois me lembro. Mas era muito bom. Incrível. Aquelas crianças, muito parabéns, animadas. Elas olhavam para a folha e olhavam para o maestro. Olhava para a folha, o maestro baixava aqui e levantava a voz lá. Mas ó, impressionou todo mundo. As pessoas lagrimavam olhando para eles lá. Vocês perderam o maior coral cantando junto lá. Farroupilha estava em festa lá domingo. Inauguração da linha Palmeiro. Depois de tanto tempo, 3 governos, acho que teve aí, 2. Eita lá nós, hein? Falei que isso aí sempre foi uma obra de sociedade. Mas agora acabou. Agora acabou, nós vamos fazer mais obra aí. Então, muito obrigado aí, os canarinhos aí. Agora com a palavra, o Partido Socialista Brasileiro, PSB, fará uso, vereador Juliano. Senhor presidente, colegas vereadores, Rose, depois no pequeno expediente, tá? Assim mais, vou falar lá. Bom, quero cumprimentar mais uma vez a todos. Antes de iniciar a pauta na qual vim tratar hoje, eu quero falar primeiro sobre a inauguração. Dizer que foi muito bonito e dizer que nós estivemos presentes, porque nós recebemos o convite, ficamos sabendo. Nós agradecemos à comunidade de São José da Linha Palmeiro pelo convite, bem como pelo almoço que foi proporcionado. Que bom, né, que se concluiu a obra, nós acompanhamos. Foi uma obra que passou, que perdurou, que teve emenda de asfalto, que teve recorte de canto de asfalto, que teve embargo, que andou e foi lento, né? Em 2 anos, praticamente, poderia ter sido feito em 5, 6, mas tudo certo. Que bom que acabou. Uma hora tem que entregar as obras. Chega de desculpa, né? Mas a principal fala de hoje, eu quero falar sobre a temática que vai predominar as minhas manifestações e as minhas ações no ano de 2023, que é a URGS em Farroupilha.
No ano de 2019, essa casa legislativa aprovou um projeto cedendo, destinando uma área de terra instituída pela Lei 4.520, de 7 de junho de 2019, para a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, para a construção do Parque Tecnológico Zenit URGS, um complexo que busca um escritório de inovação, bem como algumas coisas de cursos de curta duração e incubação de negócios de empreendedorismo. Pois bem, está lá o terreno, foi aprovado, foi sancionado. Infelizmente, 2020 foi um ano atípico, tivemos a pandemia, teve o impeachment, teve uma série de fatores, inclusive diversos cortes proporcionados pelo governo federal, tanto no Ministério da Educação, quanto no Ministério de Ciência e Tecnologia, o FNDE, enfim, não teve dinheiro para investir, para ampliar. Inclusive, teve até pastor que estava negociando propina com os prefeitos, com autoridades, para o quê? Tu entregava uma pepita de ouro, uma barra de ouro, era destinado recurso. Pois bem, e nunca foi objeto, nunca foi um interesse de ser dado sequência pelo governo federal. Agora vai trocar a gestão e agora nós voltamos a discutir isso, porque sim, acreditamos. E já conversei com 2 ou 3 deputados federais eleitos para tratar sobre essa questão, inclusive com emenda, bem como a abertura de portas junto aos ministérios, para tratar um assunto que é importante para o desenvolvimento não só da cidade de Farroupilha, mas de toda a região. Mas, além de todo esse contexto, todo esse preâmbulo que eu fiz, é importante ressaltar que a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, na época, o então reitor Rui Opperman, que foi que celebrou o convênio, logo após teve eleições, e o reitor que foi escolhido pela maioria dos estudantes, do corpo docente, dos funcionários, não foi efetuado ao cargo de reitor. Ou seja, foi uma indicação política vindo do MEC. Não respeitou o resultado das urnas. Não respeitou a comunidade da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Foi nomeado o senhor Carlos Bulhões. Pois bem, o ano passado eu tive algumas reuniões. Primeiro com o que era o coordenador do Parque Tecnológico Zenit, professor Dr. Marcelo Lubaevski, e que me contou que havia sido feito algumas mudanças, algumas trocas, e que tinha assumido outra professora. Pois bem, contatei, ela nem sabia do que se tratava o Parque Tecnológico Zenit, me pediu alguns documentos, por isso que eu fiz aqueles pedidos de informações, me reuni com ela, e depois tive 2 vezes reunidos de forma virtual com o pró-reitor de inovação, Geraldo Projetos, que me disse, eu não sei do que se passa, vereador, não sei o que está acontecendo... Pois é, está ali o terreno, não sei, a gente tem que avaliar, não tem recurso, foi cortado, isso, aquilo, nós temos que pensar. Na última vez que eu conversei com ele, ele me disse, vereador, eu acho que a gente tem que mudar esse assunto, eu acho que, se tu quiser, eu te ajudo a fazer uma ponte com o Instituto Federal e nós repassarmos esse terreno, mas nós temos que discutir. Pois bem, disse e não disse. Desde agosto, eu solicitei uma reunião com o senhor Carlos Bulhões, o reitor, e ele não teve a capacidade, nem ele, nem as pessoas próximas, de responder um telefonema, um e-mail e de falar comigo. Meu Deus do céu! Será que eu sou o bicho papão? Será que não pode conversar? Ou está fazendo o que lá? Quando a gente ocupa um cargo institucional, tem que ser institucional. Ou seja, tem que conversar. Pois bem, então eu conversando com o pessoal da imprensa da capital gaúcha, inclusive saiu na coluna de uma colunista famosa de política do Rio Grande do Sul, a Rosane de Oliveira, que foi dito que a URGS havia desistido, que tentaram conversar com a reitoria e o reitor não falou com eles, passou para o pró-reitor e o pró-reitor disse papo, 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 pouca ação. Mas ao conversar com algumas pessoas relacionadas, contatos que eu tenho dentro da Universidade Federal, me foi passado que no ano passado ainda o Conselho Superior, o Conselho dos Professores, pediu o impeachment do então reitor. Por quê?
porque não nada democrático nas suas decisões, não aberto ao diálogo, nem com o próprio corpo docente, que dirá com o corpo discente. E o que acabou acontecendo? Pois bem, foi formulado esse pedido de impeachment, foi levado ao MEC e o MEC engavetou. E agora, nos bastidores, chega até mim que aguardo também, no ano que vem, a troca do novo reitor, do novo ministro da Educação, para novamente fazer o pedido de impeachment. Por quê? Se um reitor de uma universidade federal não consegue atender os anseios da sua comunidade, que dirá levar adiante a expansão de um polo? Então, já lhe cedo uma parte. Pois bem, então, por que eu fiz essa fala agora, se tu disse que vai tratar em 2023? Pelo simples fato de que, sim, é importante a gente começar a discutir agora. Não dá mais para perder tempo. A gente sabe a importância que tem isso e a luta de anos e de cidades. Garibaldi tinha interesse, Bento Gonçalves tinha interesse, Caxias do Sul, a região da Serra Gaúcha tinha interesse. Farroupilha conseguiu dar um passo maior graças à iniciativa da nossa gestão, prefeito Clyde, prefeito Pedroso, Roque teve na linha de frente desde o começo e, claro, a cidade abraçou. Porque a ideia em si da implantação do parque tecnológico não é só botar uma edificação lá e pronto, está resolvido. A ideia é o quê? Trabalhar com conceitos, discutir as possibilidades de inovação. E esse é um dos caminhos. Cedo a parte para o vereador Roque. A parte, o vereador Roque. Eu gostaria de lhe sugerir o seguinte. Esse projeto sempre foi tratado com um tripé, mas num apoio na Câmara de Vereadores. Mas o forte sempre foi executivo, o setor de Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Inovação, do qual eu era secretário, e nós tratamos esse assunto sempre com o reitor, e sempre a prefeitura puxou esse assunto. Então, eu te sugiro que tu te alie, ou convide o prefeito para se aliar nisso, porque um vereador discutindo com o reitor, ele não vai te responder. Então, tem que buscar o apoio da prefeitura municipal via setor de inovação, porque essa extensão da URGS não é para vir para cá para criar cursos superiores, é para atuar na área de inovação, tecnologia e desenvolvimento. É para isso. Então, são esses aperfeiçoamentos que viriam para cá. Então, tem que discutir isso aí com a Prefeitura Municipal, porque se a Prefeitura Municipal não se movimentar, o reitor não vai dialogar, com todo o respeito, com todo o teu empenho, através do vereador. Tem que buscar o executivo, envolver o executivo para que ver o que o executivo está fazendo. Porque há uma bilateralidade nesse tratamento e é o executivo e a URGS. E eu acho que o empenho é muito válido, mas eu acho que tem que trilhar por aí. Obrigado pela parte. Não, com certeza, no ano que vem eu tentarei buscar esse diálogo, essa tentativa, porque eu estou cansado, vereador Roque. A verdade é essa, a gente tenta enxugar gelo. Muitas vezes é mais fácil eu ir lá, bater na porta lá, fazer um ato lá na frente da universidade do que ter um retorno do que o executivo. A verdade é essa. Inclusive, eu estive numa missão, nós fizemos uma ida a Porto Alegre, vereador, só para te saber, com a secretária de Turismo, para nós discutir a economia criativa, para fazer uma ação. Então, já passou 2 meses. Eu estou até agora aguardando a data. Acho que ano que vem me passo. Então, não adianta. Tem coisas que, sim, acho que deve passar, mas eu acredito que, sim, tem que ter... Também o parlamento tem que buscar seu espaço e tem que buscar a liderança, tem que buscar, sem sombra de dúvidas, o protagonismo. Porque só esperar, já dizia o Geraldo Vandré, vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Então... Tem que usar um pouco dessa filosofia em torno disso, porque senão não anda. Então, para já manifestar esse assunto. O segundo assunto que eu quero falar, e diz respeito a uma fala da Suzana, a uma fala na Tribuna Popular, inclusive foi discussão proposta também pelo vereador Roque, e eu já quero fazer um pedido para o vereador Marcelo Broglio, que é o líder do governo, uma agenda com o prefeito Fabiano Feltrin. Para nós conversarmos sobre isso. Nós estivemos semana passada, eu, o ex-prefeito Pedro Pedroso, o Roque infelizmente não pôde ir, e mais também 5 moradores da comunidade para tratar sobre as divisas entre Alto Feliz, Farroupilha, Vale Real.
Conversamos então com o prefeito Rob Schneider e ele está super disposto a conversar. Inclusive, Suzana, ele nos relatou que o ano passado ele teve uma conversa com o prefeito em abril e está até agora aguardando o retorno. Então já se passou 1 ano e 7 meses. Por isso que muitas vezes é moroso, por isso que muitas vezes o vereador vai atrás. Por quê? Tem que ter boa vontade política. Não só boa vontade para foto, para discursinho fácil. Então tem que o quê? Tem que se mostrar que está aberto ao diálogo, à construção. E nós ouvimos por quê? Porque está uma confusão. Dentre aqueles cidadãos que estavam, um tinha metade da terra em Farroupilha, outra metade em Alto Feliz. Um tinha uma parte em Feliz, outro na divisa. Estava tudo misturado, por quê? Imaginem na década de 50, quando foram construídos, desenvolvidos os mapas. Quais que eram as questões que eram utilizadas como métrica, como organização? Era uma corda? Uma trena? Sei lá, não. Era extremamente precário, porque a tecnologia da época não condizia com a realidade. Mas hoje é muito mais fácil. Hoje nós temos a questão do satélite, o Google Maps, nós temos ferramentas como, por exemplo, o georreferenciamento, que pode ser um fator determinante. Então, o que eu pude perceber dessa visita, dessa conversa? Sim, o prefeito de Alto Feliz está à disposição de construir para tentar resolver. Mas, claro, é um processo lento, porque pode-se tentar buscar alterar nas legislações que compreendem a Constituição dos municípios, descrevendo as suas divisas, ou, propriamente dito, alguns pontos vai ter que desmembrar. E, para desmembrar, o que precisa fazer? Tem que fazer um plebiscito, tem que fazer um referendo, tem que fazer legislações nas câmaras municipais, aprovar, virar lei, e depois bater lá na porta do governador, se o governador tiver boa vontade, porque também depende da boa vontade. O governador abraçou a ideia, manda para a Assembleia Legislativa, aprova, sanciona e assim vai. Então, não é algo simples, mas precisa ser dado o passo. Então, o que se pode perceber? Se pode perceber enfaticamente, dá para fazer? Dá. Porque precisa, sim, resolver. E tem áreas, né, que muitas vezes não estão sendo prestados os serviços de manutenção, porque, afinal, quem que é o responsável? É Alto Feliz? É Feliz? É Vale Real? É Farroupilha? E aí, o que acontece? Se eu sou o secretário de obras, o secretário da agricultura, eu vou seguir a lógica, eu vou patrolar, eu vou fazer a manutenção no território que compreende a Farroupilha, não vou patrolar o território vizinho. Por quê? Por isso que é uma questão de divisa, uma questão de legalidade. Então, a gente precisa resolver isso, dá, mas basta querer. Obrigado, era isso minha manifestação, senhora presidente. Encerramos o espaço destinado ao grande expediente. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.